E depois de um mês de protestos, a lei do passe livre foi sancionada em Goiânia. Vamos até lá conversar ao vivo com a repórter Manuela Queiroz. Manuela, um ótimo dia para você. Quem vai ter direito a esse passe livre em Goiânia? Olá, bom dia, Thalita. Bom dia a todos. Olha, terão direito ao passe livre os estudantes dos ensinos fundamental, médio e superior, tanto da rede pública como também da rede privada, além dos alunos do curso de educação, técnico e profissionalizantes reconhecidos pelo Ministério da Educação. O benefício poderá ser usado todos os dias da semana. Segundo a Prefeitura, o custeio do programa será feito com recursos do Tesouro. A lei será regulamentada em 30 dias. Voltamos à redação do Fala Brasil.